Deixa eu falar pra vocês aqui rapidinho, aqui, ó. Tá aqui, ó. Essas são as cartas que virão aí, tá? A box que virá no domingo aí, às 23 horas, né? Splash League Attackers, né? Dia 14 tá aqui, né? Tá aqui o Correia, tem o Ávila, o Nicolás Pepe. Muito bom jogador, cara. Lembra desse cara no PES, quando teve do Arsenal. Caixa bugada do caralho. O Guruzeta, o Ruiz, o Muriqui, o Arda Güler e também o Zaragoza, né? Os épicos serão eles, né, mano? É, tá aqui, ó. Os épicos serão eles. Cadê você? Vou ver a página aqui, ó. Samuel Eto'o. É esse aqui, duplo ímpeto. Acho que é ele mesmo, né, rapaziada? É esse aqui mesmo, né? É ele mesmo, porque tá até ainda, ó. Não tá nem com... Ele tá com 40 do bagulho. Mesmo. É ele mesmo, tá? Ele tá com 91 aqui, mas quando você clica na carta, ele tá com 91, tá bugado, tá? Tá aqui, ó. Duplo ímpeto, Samuel Eto'o. O outro é o... Salve, galera do YouTube. Léo de volta aqui com mais um vídeo no canal. Bom, rapaziada, vamos tá aqui gravando a prévia do épico que virá domingo. Prévia de mais cartas. Splash League Attackers, tá? Serão aqui as 8 cartas distinguidas que eu falei, né? O Angel Correa, o Ávila, o Nicolas Pepe, o Guruzeta, o Ruiz, o Muriqui, o Arda Güler e também o Zaragoza, né, mano? Vamos ver carta por carta, né? Lembrando que agora não aparecem mais as cartinhas do lado aqui, porque o eFootball Hub deu uma atualizada e agora você consegue mostrar as cartinhas de outras épocas que ele veio, de outros modelos lá, né? Os modelos de carta aí, tá? Então tá aqui, ele joga de falso MLD, não, falso MLE, falso ponta esquerda, atacante, segundo atacante, ponta direita, MLE e falso mate, o Angel Correa argentino. Tá aqui, ó, tá vendo? As cartas agora aparecem todas aqui, como vocês podem ver, né? Você pode comparar se tu quiser, tá, mano? Esse Play of the Week, né? Ele vem com o Play of the Week, como vocês podem ver, em 94. Eu acho que eu tenho essa carta, é mais antiga. Essa é um pouco mais recente. E essa já são, acho que já é do modelo novo, né? Dos POTWs, do novo modelo da Konami aí, tá? Um novo modelo. Tem essa carta aqui que foi de algum épico que ele veio, né? Dentro de alguma box de épico que ele veio ali, que ele pega 97. E essa aqui é a nova carta dele, tá, rapaziada? Que a gente tá mostrando ali, né? A carta de GP dele chega a 94, né? E tá aqui, ó. E ela custa 76 mil GPs no mercado, tá, rapaziada? Bora que bora aí. Angel Correa, que é a primeira cartinha lá, né? Próxima carta. Que caralho, que porra foi essa aqui, ó? A próxima carta aqui é do Chile Ávila, tá aí, ó. Falso MLI, atacante, ponta direita, MLD e falso segundo atacante, tá aí. Ele só tem uma carta especial, como vocês podem ver, tá aí, ele só tem uma carta especial. A carta de GP dele chega a 92 e ele custa 32 mil GPs aí no mercado aí, o Ávila, tá? Próxima carta aqui. Próxima carta é a do Nicolas Pepe. Aqui é o Nicolas Pepe, que joga de falso ponta esquerda, falso atacante, ponta direita, MLD, falso segundo atacante, falso mate. Saudades do Pepe do tempo de Arsenal. Jogava demais, né? Tá aqui, ó. Ele tem essa cartinha aqui da Turquia. Cara, é de agora essa carta, cara? Ah, tá, acho que eu lembro quando eu vi essa carta, acho que eu só não rodei, cara. Acho que eu rodei, foi no tempo do Balotelli, não tenho certeza, tá? E essa aqui é a nova carta dele, que ele tá na Espanha, tá, cara? Que foi na Liga Turca, quando ele tava na Liga Turca, né? E a foto ainda continua com a Liga Turca, como vocês podem ver. Então é atual, ele tá na Espanha, tá? Nicolas Pepe, pega 92. E custa aqui, ó, 22 mil GPs no mercado, tá? Baita cartinha, cara. Já os padrões de futebol hoje em dia não representa muita coisa, não. Mas é uma cartinha bem interessante, tá? O Guruzeta, né? Joga de atacante, ponta direita, falso segundo atacante, falso MLD.
E ele só... Ah, não, ele tem duas cartinhas, ó. Ele tem o Gurkha Guruzeta, que tem o Play of the Week. Eu acho que 2023, se não me engano, né, mano? E essa é a nova carta dele, né? A carta de GP dele pega 93 de over e custa aqui, ó, 51 mil GPs no mercado. Grande Gurkha Guruzeta. Próxima cartinha aqui é o Abel Ruiz. Atacante, né? Mas joga de falso ponta esquerda, falso segundo atacante e falso MLE, né? O Ruiz aí só tem uma cartinha, né? E ele tá na Espanha e a carta dele ainda tá registrada como se ele estivesse na Liga Portuguesa, né? Até aqui, ó, que é o... Eu esqueci o nome desse time aqui. Ele pega 91 de ouro, é a carta de GP dele. E custa 18 mil GPs no mercado aí, né? O grande Abel Ruiz. Próxima cartinha é a do Muriqui. Verdade, Muriqui. Atacante falso, segundo atacante. Muriqui tem uma cartinha especial, né? Essa é a nova dele que nós estamos falando agora. E ele também tem essa aqui, ó. Eu até tirei essa carta. E ela veio também naquela box. Na box que a gente trocou lá os... E que ela deu aquele giro com aqueles com 150 na box especial com os épicos lá, né? A carta de GP dele pega 92 de over. Vamos ver aqui o valor dele, que custa 32 mil GPs no mercado aí. O grande Vedat Muric. Próxima cartinha é o Arda Angula. Legalzinha, né? Ele joga de falso volante, MLG, mate, segunda, falso segundo atacante. Ponta direita e MLD, né? Cartinha bem interessante, né? E o Arda Gull, ele tem algumas cartinhas especiais, tá, mano? Ele tem bastante cartinha especial aí, vocês podem ver. Ele tem bastante cartinha especial. Eu tenho essa carta Play of the Week dele, muito boa essa cartinha. Eu acho que ele quase fez um gol do meio campo essa carta, se eu não me engano. Tem essa aqui da seleção. Eu não tenho certeza se essa carta aqui da seleção dele, mano, é, tem peso no... É de clube, mas eu acho que é só de seleção. Não tenho certeza não, mas acho que sim, né? Essa é a nova carta dele. Ele veio essa aqui num pack do país dele, cara, que ele veio também. Ele não tava no Real ainda. Ele tem essa carta aqui que é... Também veio há pouco tempo também, né? A carta de GP dele pega 96 de over, cara. Não deve nada pra ninguém, cara. E essa carta aqui também eu tenho. Do antigo clube dele lá, do Fenerbah, né? Eu tenho essa carta do Fenerbah. Eu tenho até hoje essa cartinha dele, que é o MVP, quando veio, tá? Bem legal essa cartinha dele. Quando eu tenho os eventos da Turquia, eu jogo com ele, mano. É mó legal, cara. Mó legal essa cartinha. A carta de GP dele pega 96 de over e custa 96 mil GPs aí. No mercado, cara. Baita cartinha. Mesmo sendo de GP, tá, mano? Bizarro, né, mano? A próxima aqui é o Brian Zaragoza, que joga de MLE, ponta esquerda, falso segundo atacante, mate, falso MLG e falso MLD. O Zaragoza tem alguma carta especial? Não tem. É a primeira carta do Zaragoza. A carta de GP dele tá falando aqui que ele é do Bayern. Só que é especial. Então, ele era do Bayern, na verdade. Né? Pelo menos é o que tá falando aqui. E agora ele tá na Espanha. Pega 93 a carta dele antiga de GP. E aí já tá falando aqui que ele já tá... Ah, só que aqui tá atualizado só dentro da carta aqui não. Tá aqui. Ele custa 47 mil GPs aí no mercado, rapaziada. Grande Brian Zaragoza. Agora a gente vai pra cereja do bolo, né, rapaziada? Os oito... distinguidos que virão aí, né, da Spanish League Attackers no domingo. E a cereja do bolo, que são os épicos. Tá aqui, ó. O primeiro é ele, né, mano? Samuel. Grande Samuel Eto'o. Ainda tá entrando na base de dados lá do eFootball Hub. Eles nem ainda atualizaram, né? Lá na primeira página mostra, mas aqui não mostra. Você pode ver que ainda tá... Não tem nem no que ele joga aqui, tá? Mas o Eto'o tem algumas cartinhas aí, né? E tá vendo, ó, a Konami não disponibiliza as outras cartas dele aqui, tá, rapaziada? Infelizmente eu não consigo ver as outras cartas do Eto'o aqui, tá? Então eu vou ficar devendo pra vocês. Mas se o Rafa quiser disponibilizar as imagens, tá aqui, ó. Nem mostra aqui as outras cartas, porque nem entrou no banco de dados, tá?
nem entrou no banco de dados essas cartas aí do Eto'o, né? Esse aqui vai ser um Eto'o com duplo ímpeto, né? É, tem Eto'o da Inter, tem Eto'o da Cuvei Lenda, Deluxe. Então, como eu tô meio atrasado, eu não vou ficar procurando essas cartas por cartas aí, tá, rapaziada? Próxima carta aqui. É... ele, aqui, ó, tá vendo? Nessa primeira página mostra, tá vendo? Que ele já tá com o overall aqui predestinado, igual o do Eto'o. Mas quando tu clica, já do Borjan tá, rapaziada. É a do Eto'o ainda que não tá, hein, cara. A do Borjan tá aqui, ó. Falso MLE, ponta esquerda, atacante, ponta direita, segundo atacante, falso mate, falso MLD. Tá aí, ó, do Borjan já tá, já no banco de dados, cara. Do Eto'o que não, tá aí, ó, Borjan. É, ele tava no game, né, com uma carta de GP, né, não vou nem mostrar aqui, mas tá aqui, ele tava no game, né, o Borjan. E a primeira versão dele aí com duplo ímpeto. Eu não sei se já veio alguma dele, hein? Lenda, épica, não sei, não tô lembrado não, cara. Mas, né? Tá lá. Próxima carta é a do Morientes. O Morientes também tá. O negócio é o Eto'o lá, cara. Só o Eto'o que tá zoado, hein, rapaziada. Mas vamos procurar então do Eto'o e vamos tentar mostrar. Tá aí o Morientes, atacante falso, segundo atacante. É, o Morientes mostra aqui, ó. Tá aqui todo o dado do Morientes. Tá aí, rapaziada, o Morientes aí, né? Que tem essa carta lenda. E essa aqui são praticamente a mesma, né? Que ela tem um fundo roxo. E essa aqui é com fundo preto ali, né, mano? Tem essa outra do Real Madrid, né? Também aqui. Tem essa que é a nova duplo ímpeto. Tem essa com um ímpeto. Eu mostrei aqui a do Morientes. E é isso aí, rapaziada. Então tá aí, né? Essa é a box que virá aí no domingo aí pra vocês aí, né, mano? Spanish League Attackers, né, mano? Então tá aí. E aí, o que que acharam, mano? Deixa nos comentários aí, mano. Vai atrás. Tá achando que a Konami tá se passando, perdeu a mão? Então tá aí, ó. Essas são as 8 cartas distinguidas que virão na box do domingo aí. Às 23 horas, beleza? Chegou até aqui, rapaziada, deixa o seu like, se inscreva, né? Ativa o sino de notificações. Se estiver assistindo o vídeo depois da estreia, dá aquela hypada no vídeo, ajuda bastante. Já tem 2 vídeos no canais lá, tá, rapaziada? Já tem 2 vídeos no canal lá, né? Da respondendo a pesquisa, que tem mais 2 dias aí, tá? Até o dia 13, respondendo a pesquisa sobre assistência inteligente, que já tá adicionada no jogo. Já tá adicionada, você pode ativar e desativar direto ali. Naquela parte do controle que tu entra, tá lá, se ativa ou desativa. Absurdo isso aí. Mas responde lá, né? O desencanto de consciência. Tem também lá o Play of the Week e... Play of the Week da semana passada, beleza? Eu sou o Léo Joaemo, o Chorão que vos fala. Aquele abraço. Fui!